Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. Crazy. Pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, no nosso A Lenda em Busca da Cura, né? Um pequeno timelapse aí, inicial aí, pra gente dar uma evoluída na skill de mira, né? Consegui pegar 3 níveis de mira e 2 de recarga, né? Como vocês puderam ver, eu utilizei a calibre 12, né? A espingarda, a JS-2000. Né, com munição de espingarda, é claro, né? Porque, na minha opinião, ela é a melhor para upar a habilidade de mira, tá? Porque ela, os tiros dela são bem espalhados, a chance de errar zumbi é baixa, você consegue matar vários zumbis ao mesmo tempo, que dá bastante XP, tá? Então eu sempre opto... Peraí, deixa eu abrir isso aqui. Aí. Isso. Pronto. Aí, 21 balinha aqui de... Isso, garoto. Pronto. Né? Eu passei lá fora antes de voltar a gravar aqui, né, para limpar lá o que tinha por cima lá, né, de tranqueira lá dos zumbis para pegar. Eu consegui pegar bastante comida, bastante medicamento, tal, mas eu não olhei tudo não, tá? Não olhei tudo não, só foi uma passada por cima mesmo tentando achar alguma coisa referente à cura, mas não achei nada demais, tá? Era só as coisas normais que já droparam até agora. É, a respeito do armamento, vamos lá, esse mod de armamento, ele insere várias armas, né, algumas munições, se eu não me engano, também, mas assim, a grosso modo, tá, espingarda para upar, né, calibre 12 lá, munição de espingarda, de escopeta, né, para upar, e depois, mano, armamento com dano alto, que, por exemplo, aqui eu peguei a Colt M16. Se você prestar atenção ali, ó, o dano dela e o alcance é quase no máximo. Utiliza munição calibre 5.56. Tá? Qual que é a diferença do calibre 5.56 para o 7.62? Os dois são basicamente munições de assalto, né? Na vida real tô me referindo. E aqui no jogo não é muito que diferente. Tá? A diferença do 7.62 para o 5.56 é que o 7.62 ele tem mais
poder explosivo, tem mais poder de impacto, que causa um coice maior na arma, então é mais difícil você manter estabilidade com o calibre 7.62. O 5.56 ele tem um ótimo poder de parada, um ótimo poder de perfuração e tem um recuo, né, um coice menor. Tá, eu vou demonstrar isso aqui para vocês agora, aqui. Deve ter zumbi aqui fora já me esperando, vamos ver. Não. Matei muito zumbi, tá? Matei muito zumbi, mas mesmo assim continuou sendo minha arma normal. É, eu vou mostrar para vocês aqui como é que fica a mira com esse mod, né? Deixa eu ver se tem algum... Ó, tem zumbi ali, tem um montinho de zumbi ali. Ah, tá. Falar nisso, eu equipei aqui, ó. Tem aqui nos mods aqui, ó. Tem aqui no inspecionar armas. Você pode... Deixa eu pausar aqui, ó. Tá vendo? Você pode escolher o que você quer colocar na arma. Eu coloquei o silenciador, né? Na M16. Ah, lá embaixo, lá, o que ele dá lá, ó. É, diminui o coice, né? Aumenta a precisão em 2, é, mais 10 de tempo de recarga, o tempo de mira mais 2 também, e a distância mínima, é, a distância mínima, né, para acertar, mais 0.1, tá? Mas eu, é muito bom por causa do barulho, tá? Fica a arma, fica quase que sem barulho nenhum, tá? Eu coloquei esse Ghost Ring ali, ó, tá vendo? Ele dá chance de hit 0, né, o range máximo menos 5, não importa muito o range para mim, o range mínimo não muda, o tempo de mira menos 10 e o tempo de recarga é mais 2, tá? E o fog ali é o fog, fog of view, né, que é a distância que ele consegue enxergar, se eu não me engano é isso, em torno, tá? E aqui tem outras coisas também, você pode ver, ó, que dá para colocar na arma, mas eu não tenho nenhum desses aqui, ó. Nenhum desses equipamentos aqui eu tenho, tá? Conforme for aparecendo, a gente vai colocando. Ele tem uma almofada aqui para diminuir o coice, né? Também. Mas basicamente é assim, ó. Vou mostrar para vocês agora como é que funciona. Tá vindo zumbi atrás? Não. Não. Estão lá na frente mesmo. Como é que funciona nesse mod aqui? É o seguinte. No jogo normal também funciona meio que assim, mas não dá para ver visualmente, né? Não tem como observar isso no jogo. Só que quando você mira, segura o botão direito, você vai ver ali que a sua mira ela fica meio que tremendo. Tá vendo que minha mira tá meio que tremendo? Ah, como essa arma ela tem uma boa precisão e eu já upei 3 níveis de mira, a minha mira ali ela tá tremendo, mas ela tá pequenininha. Se eu soltar o botão e apertar de novo, tá vendo que fica grande e vai diminuindo? Ó, que é o tempo de mira. Ó, o zumbi vindo aqui, ó. Ó, o zumbi vindo aqui. Tá vendo? Eu vou atirar. Olha lá. Tá vendo? Vamos ver se os zumbis lá ouviram. Olha lá, ouviram. Tá? Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou... É, tomar aqui um calmante. Dá um calmante, tomar um golinho de álcool também funciona. Tomar aqui o calmante. Aí, pronto. Vocês vão ver que conforme for diminuindo o meu pânico, o meu tempo de mira aqui também vai diminuir até ficar verdinho. Ó. Agora que eu já posso atirar já. Que é o máximo. Tá, o verdinho é o máximo. É quando você tá calmo no máximo. Olha lá, tá vendo? Tá balançando ali branquinho, ó. É um tiro para cada um, ó. Espera a mira voltar de novo, né? Diminuir ali para precisão máxima, tá? Vamos ver se vai diminuir agora. É... Talvez porque eu esteja com um pouquinho de fome, acho que não, né? Deixa eu comer o bombom de licor, que ele tem álcool, né? Então já amassa logo. Acho que se eu cancelar também funciona. É, acabei ficando bêbado sem querer. Mas tinha que ficar verdinha ali a mira. Aí, tá vendo? Quando eu me movimento, perceba que tem um xizinho também verde dentro do meu personagem, ó. Isso também é a precisão, tá? Então, só fica... A minha mira, ela só volta a diminuir quando a minha precisão central do personagem ali tá estabilizada, ó. Olha lá, ó. E é tiro. Olha lá, tá? É, no Project Zomboid, sem mod, tá? Não existe headshot, tá? Esse negócio, se você viu em algum lugar escrito por aí que se você... colocar a mira em tal lugar do zumbi, não sei o que, você vai dar o headshot, isso não existe, tá? O que existe no Project Zomboid, quando você tá atirando, é chance de acerto crítico ou não, né? Ou chance de errar, né? Então você tem a chance ou de errar, ou de acertar normal, né? Ou de dar um acerto crítico no zumbi. Aperta o R aqui para recarregar, né? Ele vai tirar o carregador da arma lá, vai recolocar de novo os cartuchos, né? No pente, ou no carregador, se você é um cara mais fresco. Olha lá, e vai equipar de novo. E agora eu tô com 30 mais 1 tiros de M16. É... O que eu tava falando? A minha precisão, no final das contas, acabou não ficando verdinha, né? Ela tava verdinha. Ah, agora ficou. Tá vendo? Agora eu tô no máximo da precisão.
Tá, eu tô estabilizado, tá vendo? Tem um xizinho lá no meu personagem, ó. Se eu me movimentar, tá vendo? Ó, eu continuo com a mira, só que se eu virar minha mira de lugar, ó, tá vendo? Minha mira tá parada. Eu posso movimentar meu personagem, ó. Eu perco estabilidade no personagem, mas eu não perco a mira porque ela tá travada. Só que se eu mexer o mouse, ó lá, eu vou perdendo precisão de tiro, ó. Então eu tenho, eu vou movimentando, ó. E tem o limite, né, que é o local onde você alcança. Quando eu fico parado, que eu tô estabilizado, eu posso movimentar minha mira para onde eu quiser, que ele vai estar com a precisão máxima. Se eu me movimentar, eu perco precisão, tá? E perco a minha estabilidade. Então, a partir do momento que você tá com a estabilidade máxima e você ganha a mira máxima, você não perde mais se você não movimentar seu personagem. Ó, oh, tem vitaminas aqui. Onde é que eu vi vitamina aqui? Vitamina é importante. Aí, pronto. Certo? E vamos liberar o maldito do shopping. Vai demorar um pouquinho, né? Eu optei por voltar a gravar aqui sem o timelapse, porque a parte grossa aqui eu matei na calibre 12, né? Na espingarda. Então aqui agora é só uma questão realmente de ir chamando os zumbis e mantendo a estabilidade do personagem, né? E matando, tá vendo? Espera ele ganhar estabilidade, espera ele ganhar mira e pimba! Tá? Cada tiro que eu dou, pode ver que eu perco um pouco de mira, né? Isso é o recuo da arma, tá? Isso é o recuo da arma. Então, quanto menos recuo você tiver, menos mira você perde, tá? Esse ganho, esse tempo de ganho aí é o ganho de mira, tá? É o ganho de estabilidade de novo do personagem. Quanto maior sua mira, menor esse tempo. Poxa, o zumbi recuperou. Aí. Tá vendo? Não tem erro. Não tem erro. Depois que... E eu tô com silenciador, então eu tô chamando pouquíssima atenção. Ó, a galera vindo aqui, ó. Espera o personagem ganhar estabilidade. Praticamente é um tiro pra cada. Olha lá, ó. Você não precisa esperar, tá, como é que se diz? A mira máxima, tá? Você pode atirar antes disso, não tem problema. Quanto maior o seu nível de mira, menos você tem que esperar pra atirar. Tá vendo? Eu posso atirar lá longe, não tem problema. Olha lá, ó. E esse mod também mostra o projétil indo, né? Olha lá, tá vendo? Dá pra ver certinho o projétil pegando no zumbi, ó. Se ficar verde, você não vai errar, tá? Se você estiver mirando no zumbi e ficar verde, você não vai errar. Eu tava falando a respeito do... Ó, tá vendo? Começou a subir meu pânico, ó. Já perdi a mira máxima. Agora eu voltei a tremer. Tá? Eu tava falando a respeito do... Perdi o fio da meada, hein? Acho que era do pânico mesmo, né? Tá vendo? Eu não ganho mais a mira máxima, porque eu tô em pânico agora. Eu acerto, mesmo assim eu acerto, tá? Mas é... Ah, tá, a respeito do headshot. Deixa eu acertar aqui... Pimba. Pimba. Aí. O headshot no jogo base, ele não existe. Eu acho que nem com os mods aqui ele existe, tá? Deixa eu tomar mais um calmante aqui. Ou bombonzinho de licor. Foi o bombonzinho, né? Pra estabilizar de novo aqui. E você mirar em locais diferentes do zumbi não vai fazer diferença nenhuma, porque você só tem três chances, né? Ou você acerta, ou você não acerta, ou você acerta e causa um crítico. Com o zumbi em pé, tá? Atirando ou batendo com armas melee, né? Com arma melee. Aí você tem essas três possibilidades. Quando o zumbi tá caído, aí sim, aí muda. Quando o zumbi tá caído e você vai bater com o zumbi no zumbi caído com uma arma melee, ou com o pisão, né? O zumbi aí sim ele é dividido em três partes. Ele é dividido em... Eita, o tanto de zumbi lá em cima. Ele é dividido em cabeça, tronco e membros, tá? Então se você acertar, pisar no membro vai tirar pouca vida. Se você pisar na cabeça provavelmente vai ser crítico, tá? E se você pisar no tronco, vai... geralmente vai ser um ataque normal. Mas os três ataques também podem ser crítico. Deixa eu voltar um pouco pra trás. Obstáculos no meio do caminho você não consegue acertar, tá? Os zumbis. Eles... O tiro é parado. Ó, vamos ver aqui, ó, que eu posso aprontar aqui. Eu tô no semi-automático, tá? Minha munição. Ó, tá vendo que eu atirei sem esperar a mira voltar? E aí eu perco muita precisão. Ih, caramba, tem que recarregar. Aí é demorado, tá? Não tem jeito. Por isso que eu preciso de mais carregadores. Eu só tenho um carregador de M16. E esse é o problema atualmente. Carregador de M9... Eu tenho um monte de carregador, inclusive eu encontrei um monte aqui. Como o M16 é um equipamento militar, o carregador, é mais difícil de encontrar nos zumbis, tá? Então, por isso que é meio complicado. Ó, uma lança aqui. Toma. Pra você também. Toma. Se você sair andando e atirando, geralmente você vai errar,
Tá, geralmente você erra. Então, você descarregar... Eu posso descarregar aqui, ó. Se eu segurar o botão aqui, ó. E a arma tá travada. Aperta o X, tá? Quando ela travar. Posso segurar, não tem problema. Andando, ó, seguro o X e vou embora. Quanto mais mira eu tiver, mais fácil eu posso fazer isso, tá vendo? Não precisa esperar a mira máxima pra atirar. A mira máxima é quando você quer dar um tiro certeiro. Né? Quando vier a horda de zumbi, aí, mano, você mete bronca. Ó, só recarregar agora. Tem um isqueiro. O que demora é isso, tá? Esse tempo de recarga aqui, isso também vai diminuindo conforme você vai aumentando o nível. E veio um mardito por trás. Mano, deve ter muito zumbi ainda dentro do shopping, tá? Então, vai ser um troço meio que demorado. A galera veio mesmo, né? Mas é muito mais simples matar agora, né? De munição de 5.56, eu tenho 1.600 cartuchos. Tá, então fora o que tá nos negócios de munição aqui, ó. Aqui tem 77. Ó, tem mais um vindo ali, ó. Ó, tá vendo como erra? Aí, acertei. É, eu tenho 77 nesse aqui eu tenho 133, nesse aqui eu tenho 33, esse aqui não tem nada, que é cinturão aqui, né? E na minha mochila aqui eu tenho 1.081 cartucho. Então, mano, vai dar pra matar muito zumbi. Deixa eu já ir recarregando. E vambora, vamos ver se a gente consegue liberar o shopping nesse... Não, não vou conseguir liberar o shopping, mano. Mas vamos ver se a gente consegue começar a entrar nele pelo menos, né? Pra já ir observando o que tem lá de bom. Olha lá, se eu tentar atirar naqueles zumbis lá, ó, mesmo que eu tenha a precisão máxima, que eu tenha tudo no máximo, se eu atirar aqui, ó, não pega, ó. Por quê? Porque tá acertando no carro. Ó, já fiquei em pânico de novo. Acabou meu bombom de licor? Não, eu tenho mais um. Aí, boa. Vai, filho, come. Aí. Zumbi chegando perto, estabilizou, atirou, pronto. Mais um aqui. Ó, tá vendo? Se não esperar pelo menos dar uma diminuidinha na mira, geralmente você vai errar. Ó, aqui é tranquilo, ó. Essa distância aqui é só ficar de olho no, na quantidade, que é GG. Precisão máxima, tiro, o tiro atravessa, né? Tem perfuração, tiro. Nem sempre. Acho que é só quando é crítico que atravessa. Não tenho certeza dessa informação agora, porque é coisa do mod isso aqui. E o zumbi recuperou a vida, vocês viram? Que malandro. Ó, zumbi no chão, ó. Tá vendo? Ó, precisão é a mesma, ó. Olha lá. Não muda nada o zumbi tá no chão. Vai recarregar. Deixa eu botar aqui a visualização de... Essa bandagem aqui acho que já faz tempo já que tá curado já. Acelerar aqui um pouco. Aí, pronto. É, minha arma preferida ainda é o pé de cabra. Já matei um total de 2.047 zumbis. Lembra que eu falei que eu estimava que tinha pelo menos uns 5 mil aqui, né? Ó, vamos ver se eu acerto aquele zumbi lá. Não, pegou no carro provavelmente. Vou vir por aqui pelo canto, porque aí eu consigo visualizar o que tem atrás do shopping aqui. Ó. O shopping é gigante, mano, gigante. E o silenciador tá me ajudando demais aqui. Tá vindo zumbi por aqui? Não. Deixa eu tirar isso aqui da tela. Aí. Olha lá. Aqui eu consigo acertar. Ó. Olha lá. Acertei. Acertei dois ainda por cima. Foi double kill. Tá vendo? Dessa distância que eles não estão ouvindo o tiro. Por causa do silenciador. Olha lá. Morre, mardito. Ó, os zumbis caindo lá. Ah, tá. Esses aqui ouviram porque eles estavam lá no andar superior. Esses aqui. É até bom fazer isso aqui, porque eles já vão caindo lá de cima. Já vai me liberando espaço já. Ó, vou atirar andando agora. Fiquei preso aqui, ó. Numa dessa eu morro, hein. Se o zumbi tá colado, numa dessa eu morro. Eu preciso parar, mano. Não, eu fico gastando munição à toa. Tem muito, mas também tem muito zumbi. Ó, aqui não vem mais ninguém. Vai, meu filho. Aí, vamos lá, vamos pra frente. Se eu consigo fazer mais zumbis cair lá de cima. Eu gostei dessa ideia. Essa ideia foi boa. Eu posso dar um berrão também aqui. Também funciona, né? Se eu der um berrão aqui, até melhora. Vamos ver, vou dar um berrão aqui, ó. Vamos ver o que acontece.
for cair, vai cair zumbi lá de cima. Ó, aqueles lá nem ouviram o berro. Por quê? Porque, além de tudo, tem várias barreiras no meio do caminho, né? Barreiras sonoras, né? Os carros também diminuem um pouco o som, né? O som de se propagar. Então, não é só visual. Ó, vamos ver se eu acerto esse aqui, ó. Aí, daqui eu acerto. Deixa eu ver. Esse aqui vai ser tranquilo. Ok. Olha lá, pegando os caras lá atrás, ó. Já tô começando a perder estabilidade já. Já é 10 da noite. Vou lá dar uma dormida. E amanhã é outro dia. Daí tá chovendo também, não ajuda muito, não. Mas vocês viram como é tranquilo? É isso porque eu tô com 3 níveis de mira só, né? Imagina no nível máximo. E a minha recarga também tá muito baixa. Dá pra treinar a recarga, mas eu não gosto muito, não, tá? De ficar atirando e colocando a munição. No... Eu não gosto, mano, disso aí. Puta, perde um tempo do caramba. E nem faz tanta diferença, porque esse tempo todo que você perde recarregando, você poderia estar fazendo outras coisas, lendo livro, sei lá, fazendo outras coisas. Mano, e recarga você, sabe, eu acho que é tempo perdido treinar a recarga. A mira, beleza, a mira ajuda muito. Dormi lá, amanhã é outro dia. Rapaz, ainda tá chovendo ainda, eu vou aproveitar então, eu vou limpar mais um pouco de água. Nossa, agora tá chovendo e tá ventando. Como é que tá aqui a situação das batatas? Vamos verificar aqui, informações. Bom, ele não tem o conhecimento ainda, né? Ah, tá, eu li os livros, tá, de habilidade nesse meio tempo aí. Eu li os livros, agora eu preciso ler o livro 2 já de costura e o livro 2 de carpintaria, tá? O restante dos livros já tenho todos lidos já, inclusive primeiros socorros. Deixa eu pegar esse balde, essa panela aqui. Devia trazer a churrasqueira pra cá, né? Seria mais fácil, eu acho. Desinfetar a água e deixar a água toda ali já no esqueminha, porque aí acho que é bem mais simples, inclusive, tirar a churrasqueira lá de cima e trazer pra cá pra baixo. O galão de água também, a água não entra no galão, né? Tem mais galão lá na... Como é que é o nome? Na delegacia, né? Tem mais galões lá. Acho que eu vi mais 2 lá, pelo menos, trazer um bebedouro de lá também. Pegar tudo isso aqui. Pegar. Boa. E pega esse aqui também. Agora vai pesar, hein? Não consigo nem pegar porque ele tá pesando 10. Tinha que liberar algum espaço aqui. Churrasqueira pesada. Tá, eu vou lá embaixo lá, já acendo a churrasqueira e deixo ela lá cozinhando a água. Fervendo a água. Bora, gente. Bora pra hoje. Caramba, putz, que esse tempo é horrível, hein? Vou colocar a churrasqueira por aqui mesmo. Dá pra colocar assim também, ó. Churrasqueira. Colocar objeto. Colocar ele aqui pertinho aqui, que é onde eu tô deixando pra... Aí, pronto. Agora aqui eu coloco o balde d'água. A panela e a água. As duas panelas. Botão direito. Eu não trouxe os panos, né? Tem que deixar os panos aqui do lado pra eu ir acendendo a churrasqueira. Vou lá buscar. Caramba, a lenda tá bruta, hein? Olha, olha o estilão. Isso é louco. Nunca tomou um banho desde o começo da série. E tá uma caatinga. Aqui, agora eu vou pegar o galão de água. Certo? E esses panos tudo aqui. Os sujos principalmente, né? Aí, pronto. Pronto. Bom, só pra deixar claro, né? O que está faltando aqui atualmente? Eu preciso de uma fonte de eletricidade, certo? E preciso de um maçarico, né? Para a gente começar de fato mesmo agora a produção da vacina, eu preciso dessas duas coisas, né? Então eu preciso de eletricidade e preciso de combustível. Eletricidade, se eu descolar a revista dos painéis solares, GG, né? Porque aí eu começo a produzir meus próprios painéis. Aqui é só acender com o pano rasgado e isqueiro. Pano rasgado sujo é melhor, né? Tá? Só esse acendimento inicial aqui já é o suficiente, tá? Pra toda a água aqui ficar no esquema. Olha lá, já tá descontaminando, já. Tá vendo? Descontaminou tudo, ó. Agora é só despejar. Pronto. Despejar no galão de água, despejar no galão de água e despejar no galão de água. Certo?
Não cabe mais? Acho que encheu. Não, não encheu, não. Despejar o galão de água. Tô pesado. Deixa eu jogar os panos fora. E cadê? Cadê o balde? Colocar as panelas já no chão, ó. Elas já vão enchendo de volta. Meu amigo, onde é que você socou o balde? Tá aqui, ó. Despejar no galão de água. Agora sim. Ele pega o contrário, né? Ele tá despejando o galão de água no balde, mas ele tá fazendo o oposto, ó lá. Tá enchendo é o galão de água. E aí com isso agora eu fiquei com bastante água. Acelera. Joga o balde no chão, certo? Vamos despejar agora o galão de água nas garrafas de água que eu tenho. E coloco o galão de água aqui no chão. Tá? Ele é fechado, né? Então eu posso deixar ele aqui no chão que ele não vai entrar água contaminada nele. E aí voltou a encher aqui, ó, com água de novo. Aí eu, de tempos em tempos, conforme vai chovendo, eu dou uma passada aqui, coloco aqui dentro o material, né, e ponho para água para até eu começar a fazer minhas próprias reservas de água, né? Deixa eu ver aqui no menu de construção. Deixa eu ver aqui, ó, containers. Não é containers. Deixa eu ver aqui. Tem bastante opções aqui. Bom, tem o latão, a lixeira, mas ela não serve, né? Tá vendo? Isso aqui é tudo que eu posso construir por causa dos mods. É só ter o material. Arquivo, caixote. É, no caso aqui, acho que ele só tá mostrando o que eu posso colocar. Tem a opção aqui de se aquecer, ó. Olha lá, ele fica soprando a mão e esfregando. Bom, acho que é isso aqui, né? Vambora, vamos lá matar zumbi. Quero ver se eu consigo entrar no shopping agora. Acho que já dá, já. Já deve ser possível. Cigarro doce. Vou comer esse cigarro tudo aqui. Tá frio, né? Tá começando a esfriar. Acho que será que dá pra colher a batata antes do inverno? Né? A batata acho que dura acho que 22 dias, né? Mas eu acho que não dá pra fazer outro plantio, não. Apesar de eu ter um monte de sementes. Mas já tá germinando, já germinou já no caso, né? Tá no, já, o próximo estágio eu acho que já é estágio de colheita, mas sem gerar sementes, né? E aí tem que deixar o que gera bastante semente. Vambora. Vamos pro pau. Certo. Meio de construção pode fechar. Vamos que vamos. Eu consigo construir, tá? Nos mods aqui, eu consigo construir esse negócio de concreto aqui, ó. A galera me esperando aqui, ó. É tiro. Toma. Toma. E toma. Tá, eu posso recarregar os cartuchos, tá? Mas eu não tô preocupado com isso agora. Não esqueçam, tá? O spawn tá desabilitado, mas os zumbis migram, tá? Não é porque você limpou um lugar que ele vai estar completamente limpo para sempre, tá? Para você limpar uma área gigante mesmo e ficar não se preocupar mais, tem que ser num raio bem grande, o suficiente para que os zumbis não sejam carregados no mapa. Tô com dor do quê, mano? É dor de cabeça, eu acho. Por causa da chuva. É dor de cabeça. Isso atrapalha. Deixa eu tomar um analgésico. Aí, pronto, vambora. Tô um pouco de pânico. Calmante ou um golinho de vinho? Golinho de vinho, né? Mata ninguém. Aí, pronto. Ó, o zumbi lá armado, ó. Então, eu acho que é uma boa ideia. Como aqui tá essa área anterior aqui, né? É toda protegida. Inclusive, eu acho que tem um caminhozinho. Olha, isso aqui é macetoso, hein? Isso aqui é bem macetoso. É uma área aqui bem protegida. Certo? As minhas costas aqui eu sei que não vai ter zumbi nenhum, né? Então é um ótimo lugar, uma ótima porta de entrada aí pra gente começar a brincadeira. E eu tô, né? Black Ops, né? Ó a posição tática do menino. Você é louco, 10 anos aí andando por aí. Vou ver se alcança aqui, ó. Olha lá, tá vendo como acerta? Ó. Ó. Headshot. Ó. Matou? Nem mostra a vida de tão longe que tá. Agora mostrou. Aí, zumbi vindo por aqui, ó. Vamos começar a acessar esse shopping por aqui, ó. Eu vou começar a andar agachado agora. Agora é Zé Ninguém Black Ops. Ó. Agachadinho. Tome. Próximo. Olha lá, os zumbis lá em cima. Será que eu acerto daqui? Não tem como, né? Nossa, não é que acerta? Que da hora. Olha.
Muito bom, gostei disso aqui. Mais alguém? Quero ver, mano. Quero visualizar. Tá, é uma área de entrada com uma escada. E aqui? Tem janela? Tem janela. Olha os zumbis lá. Oi, gente. Mano, eles não estavam ouvindo. Eles não estavam ouvindo. Tentar ir limpando na manhinha, né? Outra janela. Tem zumbi batendo. Não esqueça que eles podem cair em cima de você, tá? Os zumbis. Lá do outro, dos andares superiores. Tô tentando ver se tem algum na janela, mas parece que não tem, ó. Esse lado aqui parece que tá bem limpo. Acho que eles ouviram os tiros da calibre 12, tá? Por isso que não tem muito zumbi nessa parte aqui. Porque eles todos foram lá pra baixo. Ganha a visualização aqui. Alguém atrás, não? Deixa eu ver como é que tá pra lá. Deixa eu tirar isso aqui da tela, porque agora tá me atrapalhando. Ó lá, tá vendo onde eles estão? Aqui eu consigo acertar, ó. Ó. Olha lá, ó. E você na escada aí? Não acertei o da escada. Olha lá, acertei, ó. Nas costas. E tem esse vacilando aqui. Vai, mano, acerta, cara. Ih, tô errando. Aí, acertei. É, eu não acho que seja uma boa ideia ir pro segundo andar. Tá? Você ir pro segundo andar... Você tá se arriscando demais. E pro segundo andar. Caramba, acabou a munição e eu não matei. Porque é melhor que você limpe toda a parte inferior primeiro. Pra depois você ir pro segundo andar. Porque a chance de você ficar encurralado indo direto pro segundo andar é gigante. A não ser, é claro, né, que você coloque uma cordinha. Pra descida, né? A cordinha de fuga. Que não é uma má ideia nessa situação que eu tô aqui agora. Mas eu prefiro tentar limpar a parte de baixo mesmo. Sai daqui, vagabundo. Toma. Toma. E toma. A única coisa chata mesmo é recarregar, tá? E mesmo que o seu personagem tenha recarga no máximo... Opa, é você que eu quero. Mesmo que o seu personagem tenha recarga no máximo, vai ser lento, tá? É complicado mesmo esse negócio. Então por isso que o ideal é ter vários carregadores já com munição dentro. Ele só vai trocando o pente. Mas eu só tenho um de M16, então a gente joga com o que tem. Isso aqui eu já li tudo. Tá, bombonzinho, ó, vitamina. Vou até amassar essa vitamina logo, certo? Pronto. Tem que dar uma descansada mais, porque é 11 da manhã ainda, né? Black Ops. Tinha uma porta aqui, né? Ó, aqui é roupa, ó. A gente já sabe onde tem roupa. Loja de roupa. Ó, o zumbi aqui, maldito. Quando vem um assim, nem vale a pena, tá? Gastar munição. É melhor derrubar e pisar no coco mesmo. Ih, errei. Ih, rapaz. Vocês viram isso? Mas errei feio. Aí dois já é tiro, né? Toma. É até bom que... Ó, o zumbi vai cair lá de cima. Não caiu? Ah, eles não pulam da beirada. Eles pulam de janela. Tô acertando aqui. É muito bom isso aqui. Acabou? Acabou. Ó, o zumbi não me viu. Ai, que maluco. Toma. Já recarregar já, né? Custa nada. Bom, em loja, em shopping, né? Sempre tem loja de arma, tá? Então é obrigatório que tenha uma loja de arma aqui dentro desse shopping. Então a gente vai encontrar... Provavelmente mais carregadores de M16. Provavelmente. Só ter paciência, eu tô com 76 kg. É uma emagrecida. Provavelmente também encontrarei muita comida aqui dentro, muita roupa, muitas ferramentas. Então a ideia de vir pra cá é exatamente tentar encontrar. Até que tá vazio. Até que tá vazio. Não, eu atraí muito zumbi com a calibre 12. É, foi absurda a quantidade de zumbi que eu atraí, ó. Vamos ver como é que tá as armas aqui, ó. Vários suéteres, ó. Roupa de frio, né? Eu vou precisar. Camisa de lenhador, jeans. Meu jeans tá bem zoado. Vou trocar já por um jeans largo aqui, ó. Que o meu tá no osso. É, até que ele não tava tão ruim.
camisa do lenhador, que não tem aquele equipamento para muito frio. Regata. Tênis, sapato, chinelão. Suéter, gola redonda. Eu preciso encontrar os livros também, né? Provavelmente tem livros aqui no shopping. Ó, suéter militar. Esse aqui... Eu não vou trocar de roupa por enquanto, porque tá bom, tá? Meus equipamentos aqui. Mas na hora que começar a esfriar, eu vou ter que tomar cuidado. Luvas, relógios... Mano, nem adianta eu ficar procurando muito aqui, porque aqui não vai ter nada de interessante pra mim. Tá, vamos pra onde interessa. Vamos ver se a gente encontra a loja de ferramenta, a loja de artigos esportivos... Eu vi um zumbi saindo daqui, aquela hora, né? Onde é que era? Batendo aqui em algum lugar. Ó, loja de móveis. Olha lá onde é que tá batendo ali, ó. Ô, fia, é aqui que eu tô. Toda vez que eu dou um tiro assim, é arriscado, tá? É livros aqui? Livros? Mecânica 2, show. Agricultura 1 já li. Carpintaria 3, preciso do 2. Coletar 3 eu já tenho. Sobrevivente do... Ah, aqui, ó, pra mexer com encanamento. Ah, filha da mãe. Tudo sobre salsicha. tem quem gosta. Eletricidade 1. Então, ela tá como meio lido ali. Eu não sei onde tá o meu outro. Então, eu vou pegar esse aqui, ó. Cadê? Coleta 1 e 2 eu já li. Cozinha 3 eu tenho. Olha o zumbi aqui, ó. Esse eu vou matar no pisão. Matar no pisão. Beleza. O que mais que nós temos aqui? Operador de máquina. Ó, fazer motor. Criar peça de reposição. Tá vindo um zumbi, tô ouvindo ali. Manual do herbolista. Eu já tenho, né? Eu já tenho isso aqui que eu sou... fazer cerveja. Carpintaria 4. Tem mais livro do outro lado, tá? Só tô fazendo a limpa aqui, ó. Primeiro socorros 3, pesca mestre. Alfaiate 1 eu já tenho. Esse eu já li, alarme para idiotas. Metalurgia 4, eletricidade 5. Tô te vendo, viu, filho? Tô te vendo. Ah, tem outra janelinha aqui, outro corredor. Pronto, morreu. Pesca 1 já li. Eletricidade 3. Vou pegar tudo, tá? Vou pegar tudo. Eu achei que era uma loja de imóveis, mas não é. O que é isso aqui? São receitas, ó. Mas você não pode ignorar receitas, não, com os mods aqui, tá? Tem muita receita boa. Pesca 5, armadilha 1 já vi, alfaiate 1 já li. Primeiro socorros 4, especialista. Nada aqui. E aqui tem um zumbi vindo aqui, tá? Forno de canto, Dance Magazine, aqui é só revista de... Cadê? Tem um zumbi vindo aqui, ó. Ah, filha da mãe, te vi. Peguei você no pulo. O ruim de ficar com a arma na mão é que você perde meio que a perspectiva de você tá acertando no zumbi ou não, tá vendo? Ele não fica verde, ó. Tá vendo? Aí você meio que perde essa perspectiva. O ideal era eu ficar com o machete na mão aqui, ó. Que aí fica mais fácil de se defender. Tá, aqui eu já vi tudo. Vamos ver aqui, ó. Cozinha 3 já tenho. Pesca 2, faltava. Que é isso aqui? Registros anotados. Deixa eu ler isso aqui. Ah, é um mapa. Ah, ok. Ok, né? Então tá. Olha o zumbi vindo aqui. Ah, aquele lá tá pelo chão. Cozinha 2. Eu preciso só agora encontrar muita comida pra ler os livros que faltam, né, pra mim. Agricultura 5 eu não tenho. Virologia eu já li. Volume 2. Armadilha 4. Mecânica 2. Metalúrgico 3. Circuitos para idiotas. Do mod For Science. Esse aqui, eu acho que é pra treinar alguma coisa.
tá? Esse aqui acho que é pra treinar algo, ó, tá vendo? Tanto é que ele é rapidinho, ó. Não dá pra acelerar aqui porque o zumbi tá na tela. Mas eu tô pegando todos os livros possíveis. Depois lá a gente vê o que que faz. Aqui, ó, o que que faltava pra mim, ó. Pra fazer ferramentas, ó. Beleza, ali o circo. Aqui, ó, isso aqui que faltava pra mim, ó. O básico pra fazer ferramentas. Só deixar ler também. Pesca especialista. Tô pesado já. O shopping tá meio que... conquistado, né? Vocês perceberam. Deixa eu categorizar aqui. Pegar tudo isso aqui e mandar pra mochila. Que der pra ir pra mochila, vai. Aí, pronto. Já ajuda, já. Falta carpintaria 2, mano. Cadê o livro de carpintaria 2? Pescador americano, ó. Criar vara de pesca. Consertar vara de pesca. Isso aqui é só ler também. Enquanto ele lê, já vamos... na próxima fiada. Vidro de veículo, já lido. Revista Vogue. Mecânica 2. Eu peguei na mecânica 2. Esse eu já tenho. Tá aqui, ó. Fazer pinga para idiotas. Comidas ao redor do mundo. Coletor 4, que eu acho que é o nível que eu tô atualmente. Eletricidade já peguei. Esse eu já peguei, peguei. Cadê carpintaria 2, mano? Aqui, ó. Carpintaria 2. Cozinha 3 eu já tenho. Primeiros socorros 2 eu acho que eu não tenho e eu preciso dele. Pra upar pro nível 4, né? A medicina. Alfaiataria 3, tava precisando. Primeiros socorros 4 eu peguei. Mais revistas. Bom, no geral, peguei praticamente tudo que eu precisava aqui para continuar evoluindo. Alfaiate, acho que eu peguei, né? Poxa, uma corda aqui. Oxi. Esse eu não vi. Pera aí, que agora eu fiquei curioso. Comida aqui? Tem que ter. Pronto, já mata a fome com essa mostarda aí. Fogão, nada. Congelador, nada. Aí, ó, cheio de comida. Já abre a lata de atum já. Já faz a maldade. Abre de molho de tomate. Eu preciso de pegar muita comida. Porque pra ler esses livros aí, eu preciso de tempo, né? Então, entre esse episódio aqui e o próximo, eu vou ler todos os livros que falta eu ler. Comer aqui o que tem que comer. Tá bem abastecido. Mais comida? Não. Beleza, muito bom, mano. Muito bom. Mano, então, pra vocês verem, né? Se não fosse a calibre 12, não ia rolar, gente. Essa janela aqui tá... deixa eu ver se fica quebrado aqui. Fiquei curioso agora. Eu não tinha visto isso aqui quando a gente entrou. Quando a gente entrou, eu não vi essas cordas não, viu? Será que, tipo, bugou? Porque... deixa eu ver se eu consigo subir essa corda. Consigo. Ok, ok, ok. Tá tranquilo. Quebrou minha arma. Tem que descer. Deixa eu ir lá guardar os livros. Calma aí. Bom, galera, o que eu fiz? Eu voltei aqui, né? Li os livros. Li dois livros. Li o de carpintaria completo. Né? Então agora eu já tô com o multiplicador já do nível 3 e 4. Tá? E comecei a ler o livro de... cadê? Eu cheguei a ler um pouquinho do livro de fazer... de cerveja, né? De cervejaria. Mas não chegou a dar nenhum multiplicador, não. Né? Mas o que acontece? Eu voltei aqui porque eu acho que é melhor finalizar esse episódio aqui. Porque agora vai ser... coisa louca, né? Eu peguei um cano, né? Pra gente poder limpar na manhã os zumbis, ó. Então agora eu tô com o cano e com a M16, ó. Os dois ao mesmo tempo. Então quando eu aperto um aqui, eu troco eles. Certo? E aí no próximo episódio a gente já começa já indo direto pro shopping pra ver o que que encontra lá, né? Aprendi várias receitas, né? Das coisas que eu trouxe, mas nenhuma delas é o painel solar ainda. Deixa eu digitar solar aqui, ó. Não vai aparecer nada, nem no geral.
Nem aparece, tá vendo ali, ó? Tô com 4.229 receitas liberadas de 4.807. Então ainda falta muita receita pra liberar. Beleza? Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.